show de prêmios nas ondas do rádio, agora 1º de julho de 2017, registrando aqui uma geladeira, TVs, moto, ainda ventiladores, máquina de café, microsystem, fogão, bicicleta, smartphone, micro-ondas, tudo isso para você, viu? E quem participou agora já está esperando aí, né? Vamos depois trazer para você os ganhadores também, né? O nome dos ganhadores. Tudo isso numa realização do grupo FEC, Tribuna do Leste, Nova FM, Rádio AM FM, www.tribunadoleste.com.br. Fundação Expansão Cultural, fazendo a festa aqui na nossa cobertura completa, aqui no Cultura de Nossa Gente. Tudo bem, do outro lado vamos acionar também a locutora, a repórter Cleonice Silva, que tem novidades também. Alô, Cleonice, é com você aí do outro lado. Tudo bem, Théo, bom dia. Hoje estamos aqui marcando presença no centro, né, dessa cidade maravilhosa com um evento maravilhoso. Hoje é dia dos sorteios aí do show de prêmios, né, que a rádio, juntamente com o jornal Tribuna do Leste e toda a fundação, está preparando para os ouvintes, né? Eu estou aqui, Théo, na presença do nosso diretor-chefe da fundação. Eu acredito que a peça principal, o grande idealizador desse evento, e ele vai falar pra gente aqui a expectativa dele também. Acredito que a expectativa também grande, assim como a nossa, né, padre? Bom dia, padre Luiz Carlos. Bom dia, Cleonice, bom dia a todos. Com certeza é um momento único, né, da Fundação Expansão Cultural, uma vez que na nossa história nós nunca realizamos tal feito. E nós queremos que esse seja o primeiro de muitos passos que nós queremos, juntamente com a população de Mimassu, os nossos ouvintes, que são os nossos parceiros primeiros, né? Que a gente quer fazer esse trabalho e temos aí novos projetos que serão, né, para a frente. E hoje, com certeza, um dia de lazer, um dia de alegria. A gente quer estreitar essa proximidade, juntamente com o apoio dos nossos parceiros, né, que abraçaram conosco essa ideia. E estamos aí vivendo esse dia. Vamos viver com alegria, de forma assim, muito simples, mas tentando buscar, relacionar, criar essa cultura do relacionamento que a gente não pode perder com as pessoas, com os nossos ouvintes. Eu acho interessante, padre, porque eu acho que é um marco que de uma nova etapa da rádio, aonde a rádio chega mais perto do ouvinte e traz ele mais próximo da gente. Eu acho assim, né, na minha opinião, um evento maravilhoso, já disse isso, e eu acredito que daqui para frente os ouvintes vão ter uma nova visão da rádio e a rádio também tem uma nova visão, né, dos ouvintes. É o primeiro de muitos, né? Com certeza. Quando a gente cria essa oportunidade do diálogo, porque nós estamos lá de cá do microfone, né, e o ouvinte lá do outro lado do seu radinho, também da internet. Mas nós queremos continuar usando esses meios, claro, mas nós queremos agora ter esse encontro. Então esse encontro de hoje aqui é para ter essa, oportunizar essa possibilidade e futuramente, como você lembrou, nós queremos ainda mais, né, estreitar, aproximar, criar mesmo esse relacionamento, porque ouvinte que nos acompanha, vocês que são os profissionais, né, da locução, né, cria, entra na vida da pessoa, entra na família da pessoa, faz parte do dia a dia da casa, da convivência. Então, é isso que nós queremos e esperamos nesse dia de hoje. De uma forma bem gostosa, né? Premiando, né, padre? Com certeza. Temos vários prêmios aí, né, para que as pessoas que adquiriram o seu cupom nas lojas. E temos outros prêmios que a rádio também está oferecendo, né? As pessoas que passaram por aqui durante o dia estarão recebendo. Que delícia! Organização da Fundação Expansão Cultural. Pipoca, pula-pula, um monte de coisa e prêmios que não acaba mais. Para vocês também. Estamos com o grande repórter Eduardo Satil também, faz parte dessa família, mas falando com a gente. Satil, movimentação por aí, pessoal chegando junto, 17 prêmios, alegria estar fazendo parte dessa família, né, Satil? Com certeza, Théo, é um prazer enorme estar aqui participando, interagindo, e o ouvinte merece. E assim sendo, é que a Fundação Expansão Cultural está presenteando com valiosos prêmios a você, amigo ouvinte da 88 FM, a M710, leitor do jornal Tribuna do Leste, do site Tribuna do Leste. Você é a razão maior do nosso sucesso. Portanto, a gente torce para que você seja felizado, seja felizada nessa manhã. A Cleonice está do outro lado também. Um bom dia especial para todos os nossos ouvintes que estão nesse momento acompanhando a FM, a 88.3 e também a AM, juntinho com a gente fazendo a festa. Bom dia, Moreira! Quem vai mandar um abraço aqui também para o Ronaldão, o Serrotão número 1, né? O SJ de Moraes, grande comunicador da Nova FM, nessa promoção também, show de prêmios nas ondas do rádio, não é isso, SJ? Grande abraço, Moreira. Mas eu quero saber o desafio que a Cleo lançou, mas o desafio.
Fica o desafio, então, para a Cléo e para o Ronaldão, Anitta e Safadão. Aí vamos ter que cantar uma música. Tarefa. Eu sou bom de tarefa, né, cara? Bom de tarefa, é isso. Eu lembro das tarefas. Daqui a pouco nós vamos lá pro palco e nós vamos colocar quero tarefa ouvi-los. Pro pessoal lá. É, tá exatamente. Eu e o Moreira vamos cantar também uma música. E tudo bem, Cléo? E agora eu estou aqui com ele, o comunicador das manhãs, show da manhã, Moreira Lopes, né? Que está comandando também as carrapetas aqui. Moreira, falando pra gente, que maravilha essa família trabalhando e muita gente participando de um show que está movimentando toda a cidade. É isso aí, Théo. Sucesso essa promoção, show de prêmios nas ondas do rádio. Também pudera, né? Com essa equipe aí, todo pessoal nosso empenhado aí, trabalhando com os parceiros, né? Esse envolvimento aí tinha que ser sucesso, né? Essa é a primeira promoção de muitas que virão por aí, segundo o nosso diretor aí, o padre Luiz Carlos Ramos. É assim, tem que ser para valer, né? Tem que estar presente na vida do ouvinte, buscando essa proximidade e chegando até você com muita animação, com muita festa e sempre com muita esperança. Amanhoçu é assim, Amanhoçu é feita para você. Show de prêmios aqui, cobertura completa. E eu já estou aqui nos estúdios com ele, SJ de Moraes, também fazendo parte dessa família. Que alegria, né? Hoje o povo disperso, os ouvintes, né? Opa, grande abraço, Théo. E claro, é uma festa. Rádio é festa, rádio é alegria, rádio é paixão, é participação, é interatividade. E hoje o grande dia do show de prêmios nas ondas do rádio. Todos os veículos de comunicação integrados para essa grande festa que estamos celebrando com toda a direção, com todos os amigos e amigas que nos acompanham. A você, boa sorte e um grande abraço. Uma direção que tem acreditado, né, realmente nessa potência que é a FEC. Não tenha dúvida, são duas emissoras de rádio, jornal, impresso, também o site tribunaleste.com.br. É, de fato, a região nessa integração com os veículos de comunicação a serviço, a seu serviço, a serviço da comunidade, a serviço de toda uma vasta região. Hoje nós vamos conversar aqui com uma das pessoas que vai apresentar o show de prêmios aqui na Praça 5 de Novembro. Expectativa total, Ronaldão, bom dia. Bom dia, um abraço para a galera aí. Estamos aqui, né, no sorteio final da promoção Show de Prêmios das Ondas do Rádio, da Rádio Nova FM, Rádio Moinho FM. Parceria com o site tribunadoleste.com.br. Então, Tribuna do Leste, que é nosso parceiro, né? Uma promoção legal aí da Fundação Expansão Cultural, das rádios em especial. E um presente para os nossos ouvintes. Aí são milhares, milhares de ouvintes em todos os lugares. E aqui estou também com um dos coordenadores dessa grande promoção, é o Sávio, né? Do departamento comercial. Sávio, como que funcionou tudo isso, as pessoas que estão envolvidas nesse trabalho? Bom dia a todos, né, que estão aqui nos ouvindo. Ô, Théo, esse projeto, na verdade, foi idealizado pelo Padre Luiz, nosso presidente da fundação, que já desde o ano passado idealizava uma coisa nesse sentido. Eles nos procuraram na área comercial e toda a equipe da fundação para que pudéssemos culminar com esse evento aqui hoje, que está sendo um grande sucesso. Buscamos nossos parceiros no mercado, né? Podemos destacar aqui algum deles, né, que efetivamente estão nesse projeto nosso, que é a 3D Celular, a Atual Móveis, a Unimed, a Samara Saí, lá do Coqueiro, a Farmácia do Amigão e o Ed Brocos, né, que participaram ativamente, bem como a Eringer também, ele e o Sabor Gourmet, restaurante, efetivamente desse projeto nosso, que eu acho que é um grande sucesso, e isso é feito não só para os nossos anunciantes, mas é todo o Praça de Maçu, que merece sempre uma festa dessa, num dia maravilhoso como esse hoje. Aqui o Luciano com toda a tecnologia aqui hoje, né, levando tudo para vocês, o operador oficial hoje aqui. Bom estar aqui hoje realizando esse evento, né, nosso primeiro show de prêmios, estamos aqui com nossos amigos aqui, que tem ajudado a nós, o nosso eletricista, o nosso operador de som. Tem mais um rapazinho que está aqui organizando o som também da igreja. Estamos aqui organizando, oferecendo o melhor que podemos. Olha, Luciano, está valendo a pena, né? São 17 prêmios? Isso, 17 prêmios. Tem moto, microcícia, smartphone, geladeira, fogão. A gente levando isso aí agora para o mundo inteiro, através aí da nossa net. É o Cultura de Nossa Gente hoje, registrando o grande acontecimento aqui da nossa rádio AM/FM, também do Jornal Tribuna do Leste, o site Tribuna do Leste, levando alegrias para o povo.
José Maria de Guararães. É o melhor sorteio. Aí, nosso chef endereço. Esse é o momento de muita atenção. É o Robert. Os auditores, Ana Dias da Ruda, Marcos Dura. Maurício Gordo. Pedro Assis. Vai botar a agora vai. Isso do que, hein? Então tá beleza, mano. Primeiro ganhador. Primeiro microcista, então, na promoção Fã de Prêmios. O primeiro contempla aqui, o Ronaldão. Atenção, hein? É da rua Conceição da Loia Pinheiro. Vai, Pinheiro. Ó. Oh. Antônio Vidal da Silva. Antônio Vidal da Silva. Pergunta, responde, Zinho Buritinha. Tá aqui o Antônio Vidal da Silva. Que beleza, então aí primeiro contemplado, é você pensa? Não, não, não. Mais por ponto, né? Porque são cinco aparelhos, né? Pela Amazônia. Atenção, conferindo aqui. Aí caiu, começa. Esse aqui valeu, hein? Valeu! Aí é interessante a gente também citar qual o parceiro que participou aqui no caso ali. O primeiro, só para a gente representar aqui, foi da Marcão, tá? Primeiro contemplado ali, né? Cliente da Marcão. Segundo, microcista vai para Camille Vitória, da rua José Perino, bairro Lajinha. Tá aqui, ó, Camille Vitória. Levou o microcista, hein? Bom demais, hein? Foi aí. E aqui? Poliana Rodrigues Simão. Também é o microcista. Poliana Rodrigues Simão. Cantou! Mais um botão, são cinco aparelhos. Vamos lá? Não, valeu, eu sei mais um. Vai. Então, você está fazendo arroz doce, não vai? Vai. Para você que ligou seu rádio agora, para você que chegou aqui no centro agora, por que às vezes a botão não vale? Porque alguma informação deixou de ser dada no cupom. Então, aí não fica valendo para o sorteio. É da área rural, será que é o ouvinte nosso que está em casa lá acompanhando? Deve ser, deve estar acompanhando a gente pela rádio Mãe Iguaçu AM ou pela 9 FM. Isso. É do Mãe Iguaçuzinho. Isso, a moça é participante. É o Altair de Souza. Altair de Souza, ok, nos auditores, ganha o microcista também. Altair de Souza. Do Mãe Iguaçuzinho. É, cliente do Super Blocos, tá? Super Blocos. Isso, vocês têm. Tem alguém aqui embaixo, saber se tem alguém. Alguém aí quer ganhar prêmio? Dos prêmios aqui? Todo mundo quer. Vai sair daqui a pouquinho, hein? Vamos lá. Vamos lá, bom. Não valeu, Robert, mexe de novo. Mexe, Robert, mexe. Opa! É pra mexer, não é pra rebolar não, hein? Já pensou em falar assim, você que preencheu o cupom com a caneta de cor vermelha? Vermelha. Aí, se tiver mais gente, camarada, que sou eu, né? Vamos lá. Cupom da, também na zona rural. Córrego da Laje, Luisburgo, o cupom da atual Móveis Eletro é Alessandro Alves de Oliveira, galera. Bacana. Alessandro, parabéns, Alessandro Alves de Oliveira, Córrego da Laje, Luisburgo, ganhou o quinto e último microsystem. Show de prêmios da Zona do Rádio. Bom demais, hein? Prêmios tem mais aí, né? O que tem na sequência aí, Cleo? Fala comigo. Agora são três ventiladores, né, Cleo? Fala aí, menina. Exatamente, agora vamos apesar do frio, né, gente? Mas tem um ventilador pra gente aí. Deixa eu aguardar o resultado chegar. Três ventiladores agora. Vamos lá, gente. Quem vai? Vamos lá, gente. Pode sair, velho. Atenção, hein? E agora tem o cupom. Aí. Isso, Guilherme. Essa carta tá pesada, aí. Opa! Chega pra cá, tem mais. São dois ventiladores. Mais um cupom aqui. Valeu, que gosta do Vasco, né? Quando tá sentindo aquele calor, tá sofrendo, né? Aí liga o ventilador, tá? Atenção, aí, cliente de Super Blocos. Na rua Maria Alexandrina, cidade Mãe Iguaçu, né? E quem faturou aqui foi Sara de Barros Grande. Olha que nome, Sara de Barros Grande, do bairro São Vicente, Manhã Sul. Vou Maria Alexandre. E a pergunta aqui corresponde, né? www.tribunadoleste.com.br. E a pergunta, qual é a pergunta? Quais as rádios tocam as melhores músicas e ainda dão show de prêmios? Aqui, ó, Rádio Manhã Sul, M710, 9 FM. O segundo ganhador da rua Padre Afonso Ranz, bairro Ponte da Aldeia. Aê, vizinho do Lula, hein? Qual o nome? É, o nome aqui? Alair de Souza. Alair de Souza, Alair de Souza, até o telefone dele. Alair de Souza, então, contemplado aí com o ventilador. Isso. Atenção, vamos raspar o bambu. Vamos escolar. Olha. LG-KDR. Isso aí. Aqui, Satan. De frente, do lado. Rapaz, aí de lado aí. Aí. Não, aqui você é papagaio pirata. Você mexe, mexe, a Bruna pega o cupom. Vai, Sérgio. Olha lá. Você falou pra mexer, né? Você mexe, ela pega o cupom.
Atenção. Vamos trocar o mexedor. São três aparelhos celulares e smartphones, né? Não, valeu. O primeiro já era, está incompleto, tá? Vamos lá, mais um cupom. LG K10, bom. É, e a pergunta aqui, quais as artes que tocam as melhores músicas e ainda dão show de prêmios para os seus ouvintes? Aí respondeu corretamente, Rádio Manhuaçu AM e 9 FM. E contemplada aqui, ou contemplada, é de Manhuaçu? É, rua Agenor Bento Salgado. Não é que é, você não vai correr, Agenor Bento Salgado, número 75, cupom da família José Geraldo Barbosa. José Geraldo Barbosa, o primeiro ganhador do celular. Bonitão. Vem cá, Pedro, mexe aí, porque o Satinho tá pulando no meu cabelo. Mexe, remexe e a Bruna pega o cupom. Vamos ver. Atenção, hein? Cuidado pra não cair. Aproveita aí. Tem tanto cupom que tá até voando aqui pra fora do espaço. Vamos lá. Tem mais um, velho. Pera aí. Vamos lá, tá? Porque aí, se tiver assim, na situação, né, incompleta, não tem como a pessoa receber o prêmio. Não é isso, Ramon? Os auditores analisam a rua, vale esse carinho. Ih, caramba, hein? Não valeu pra você. Opa, agora vai valer, entendeu? Atenção, hein? Conferindo aqui o cupom, a oportunidade. Segundo, esse que valeu, né? Esse carinho passou aqui, ó. Respondeu a pergunta corretamente. Cliente da loja 3D Acessórios, olha só, ganhou então, né, o smartphone aqui, da rua Jorge Sattler, bairro Sagrada Família. Que nome? E o nome, hein? Responde aí, Françoelen. Françoelen Sampaio Brunatti. Brunatti. Até o telefone dela, no canal 3717, Françoelen Sampaio Brunatti, do bairro Sagrada Família. Ganhou o aparelho celular. LG K10, aparelho bom, hein? Distribuindo aqui, tá? Pipoca, algodão doce. Pessoal que tá do outro lado da rua pode vir pra cá também pra degustar pipoca enquanto o sorteio vai acontecendo. Vai lá, Pedrão, vai, tá mandando. É o último, vai, Pedrão. Mexe, Pedrão, mexe, Pedrão. Mexe, Pedrão, mexe, Pedrão. Opa, atenção, mais um cupom aqui. Conferindo se os dados estão. É um documento, né? Um documento que possa identificar a pessoa. Nós, nossos auditores, estão fazendo a conferência neste momento. Cliente aqui da Superblocks, hein? Terceiro e último celular. Isso. Mora aqui na Canto Ferreira, parece Cerqueira. Canto Cerqueira, na região da Serra. É. Aqui colocou o tempo, né? E quem faturou foi a Lindinalva da Pega. Lindinalva da Pega só. Quem vai sortear lá dentro da Serra? Não, é a Bruna Benchi. Vai lá, Penha. Nosso colega de trabalho que se confia na Serra da Rádio. Tá bom, depois calma. Aí. Pera aí, Pedro, se não tiver, você pega no. Aí, ó, nosso auditório aqui. Olha agora o quê? Uma máquina de café. Uma máquina de café. Então, segundo valeu, objetivo. Valeu. Então, vamos lá. Aí, quando não vale, porque a gente é confere. Máquina de café, Ronaldão? É bom, eu ganho o pagador de pano ainda. Oi? Eu ganho o pagador de pano ainda. Ah, você, ó. O pessoal falou que você é com ela na meia, rapaz. Que negócio é esse? Vamos lá, farmácia do Amigão, a pessoa aqui, o contemplado, né? Cliente da farmácia do Amigão, a pessoa contemplada da rua Antônio de Pádua, 140 e o nome. Vai, seu Vicente, Luceli da Costa Souza. Ah, cara, certinho, ok? Luceli da Costa Souza, do bairro São Vicente, ganhou uma máquina de café. Beleza, hein? Tá vendo um micro-ondas, tá, gente? Lógico que foi eu mesmo que escrevi isso aí. Ah, não tem passando, acabou. Pera aí, João. Tá bom. Tudo certinho? E deu, ok. Valeu, então, ó. Refugio, mas fica aqui, faz essa. Corta, corta, João. Valeu, então, micro-ondas para a ouvinte ou ouvinte, Ronaldo. É outra mulher que ganhou aqui. Ah, tá vendo? Tem que criar expectativa primeiro, rapaz. Comprou aqui no Opa Supermercado. Mora na rua Capitão Luiz Quintino, 253, que faturou aqui esse micro-ondas, a Marisa Monteiro. Marisa F. Monteiro. Isso. O supermercado que é o Baixão, supermercado é Baixão. Eu não sei nem fazer café. Olha o Jovem Amorim. Jovem Amorim. Você vai mexer, sacudir, remexer e a Bruna vai cupom, tá? Agora, é bom registrar, muitas pessoas vieram de fora para acompanhar o sorteio. Então nós agradecemos a todas as pessoas que estão aqui no centro. Os auditores, hoje está tudo ok com o cupom. Fábio Cicarini, Marcos Pilar e o Ananias Arruda. Não, valeu, Giovanni, de novo. Atenção, hein?
Estamos ao vivo. Estamos na Praça 5 de Novembro. Já foram contemplados aqui, né? E o Ronaldão, aqui, ó. Esse valeu, cara. Valeu? É. Ih, rapaz, ganhou, hein? Cliente da Unimed. É, o cupom dele veio da Unimed. Isso. É um ganhador. É um ganhador da rua Alfredo Gonçalves da Cruz, Barra Larginha. É o Samuel. Samuel Otávio de Paula. Samuel Otávio de Paula ganhou. Pode casar, ganhou o fogão. Gente bonita. Samuel. Ok, agora o que vem pela frente? Opa! A sequência aqui agora da Cleonice, agora é a geladeira. Geladeira? Bicicleta? Ah, a bicicleta. É. Levei a bicicleta. Mexe o dente. Vai lá no fundão. Você vai que eu seguro. Você joga no pé. Vai que eu seguro. Vai nessa. Vai lá. Olhando então, uma bicicleta. Show de bola essa bicicleta. Você viu ali, Ronaldo? Tá pegando lá. Você... De primeira aí. Confere aí direitinho. Atenção. A bicicleta aí, olha só, a bicicleta, cliente aqui do Pachá. É o Pachá. Isso, a pessoa contemplada aqui é da Rua das Amêndoas, né? Ah, é o São Francisco de Assis. Isso, parabéns, Deuseni Norberto de Oliveira. Respondeu aqui corretamente, com as rádios tocam as melhores músicas e ainda dão um show de prêmios para os seus ouvintes. Rádio Mãe Gostou AM. E 9 FM. Alberto Oliveira, final telefone 0225. Ganhou! Ganhou, Luciano, que é grandão, tem um braço grande. Luciano, colega de trabalho do Jornal Tribuna do Leste, tem um braço. Você mexe, repete, joga, deixa o problema pegar. Geladeira. Ô, Luciano. E o bicho tá errado no braço. Aí, já foi. Quem ganhou, geladeira, Consul, toda a geladeira. Vamos lá, amor. Beleza, aí, cliente aqui do Opa Supermercado. O Opa é o Pachá. Isso. Da rua Luiz Quintino de Souza, deve ser ele na Baixada. Aí, ó. 253. E aí? Isso. Valeu. Coincidência, né? Valeu, auditores. Deram parecer favorável. Né? Conferiu aqui com a promoção. Foi sorte. Isso que é sorte, hein, cara? Foi sorte, vamos aqui. A Marisa Monteiro. Monteiro, final celular 8877. Da rua Luiz Quintino de Souza, 53, por quanto? Opa, supermercado, que é o Pachá da Baixada. Ganhou a geladeira! Opa, que beleza, hein? Parabéns aí, né? Já foi contemplado, por isso que o pessoal estava na dúvida. Até um prêmio há pouco, né? Que foi contemplado agora novamente, né, mano? O que vem por aí? Agora é uma TV ali. Uma TV? Não, Smart TV, não. Samsung. Aí você vai ver o jogo do seu Vasco assim com a imagem melhor, cara. Eu prefiro ver o Chaves, vai ser aqui. Chaves. Davi. Quem vai agora? Michael, vem cá, Michael. Cadê? O Michael tá aqui. Michael e a Bruna que trabalham no departamento comercial da rádio. Michael, você mexe lá no fundão, remete, deixa a Bruna pegar, tá, Michael? E a jaqueta, Michael. Enrola a mão, Michael. Vamos lá, Michael. Aí, Michael. Valeu, Michael. Você volta. Prêmio, né? Obrigado, Michael. Olha só que bacana, hein? Ganhou uma TV. Cliente aqui, loja participante, Pachá também, tá? E o endereço é Júlio Bueno. Júlio Bueno. Escadaria, né? Ah, Júlio Bueno é aquela escadaria que tem acesso ao bairro de Santa Luzia. E o nome da pessoa aqui, primeiramente respondeu aqui quais as rádios tocam as melhores músicas e ainda dão show de prêmios para os seus ouvintes. Rádio Maior Soares, 710, 9 FM. Deixa eu responder a pergunta. O pessoal em casa fica naquela expectativa. Quem ganhou? É da Júlio Bueno, é da escadaria. Quem ganhou? Fala aí, fala aí. Final, final. Vai lá. 48. 48, 46. Ganhador, Alan Salazar, contemplado com uma TV. TV Samsung. Parabéns, hein? Bom, é uma soma de esforços, né, entre toda a equipe, o trabalho realizado, o trabalho feito, e também de todos os parceiros aí que abraçaram a ideia do outro que ficaram na proposta. Então nós temos novos passos futuros para que nós possamos, juntos também com o comércio, que o objetivo era esse também, e a proximidade aí com os nossos ouvintes, a tentativa desse contato, né? Isso, joga aí. Atenção, para você sentir. Atenção, o cupom foi retirado. Os olhos dois, ok? Olha o carro aqui, especializar. Então, opa! Então quem veio? É ele, eu dou de 8 mil cascalho. Ah, melhor. É homem, mulher? Olha só, hein? O nosso vazamento, o nosso patrãozinho presente da Fundação, parabenizando o Padre Carlos. Saiu o ganhador, ganhadora! Já pode jogar na internet? Vamos dar primeiro pra galera ali, ó. Tá aí, ó. Em primeira mão, hein? É uma moto. Já viu aí?
A pessoa que ganhou, todo mundo lá caiu. Acabou. Opa! Vamos lá, os outros dois deram ok para buscar o bairro ganhador. 8 mil cascalhos. Ah, meu Deus do céu. Vamos lá, Padre Luiz Carlos. Isabel Cristina Miranda, com a Santa Luzia 107. Local participante, o restaurante Casa Gourmet. Opa! Opa! Parabéns a Isabel, a Cristina, Miranda, Abel Celular, 1118, Rua Santa Luzia, aqui em Manhuaçu, o ponteiro do restaurante de Casa Gourmet, ganhou a moto 0 quilômetro, Moreira. Que bom, rapaz, fica aí em Manhuaçu, é cliente do restaurante Casa Gourmet. Legal, Moreira. Então, agradecer a galera, a todos. Bem, tô com... Padre, final de sorteio, positivo, toda a equipe trabalhando, foi muito bom, rapaz. Graças a Deus, momento bonito, né? Graças a Deus que com sucesso aí, com a ajuda, né? A soma de esforços do nosso funcionário da Fundação Expansão, com os nossos parceiros, realizamos esse dia, esse programa ao vivo aqui na praça, né? Clodovil Pinto Coelho. Como é sempre, foi sempre o desejo, a gente e a rádio tem esse encontro, essa proximidade com os seus ouvintes. Muito bom, Padre Luiz Carlos Ramos, diretor das emissoras, e está conosco também, assim como o Carlos Altoer também. E aqui foi realmente um trabalho muito bonito, feito com toda a equipe, né, com precisão, fechando esse nosso programa Cultura da Nossa Gente de hoje com chave de ouro.